Guido Calói. Passamos pela Guido Calói e aqui é em Boimirim. Para lá você vai encontrar o Sarau da Cooperifa, você vai encontrar a Casa de Cultura do Boimirim, você vai encontrar o DJ Grandmaster Ney, que é um cara das antigas, que a gente respeita muito. Aqui você entra à direita. Jardim Ângela, para lá. Parque Figueira Grande. Aqui. Meu coração, né? Todos os dias eu visito o Grajão. Eu não saio do Grajão, o Grajão não sai de mim. É indivisível. Da música. Entende? A importância da música. A música chega aonde o Estado não consegue chegar. Entende? Às 4 da manhã ele acordou, tomou café sem pão e foi à rua por um bloco pra desfilar. Alexandre! Atravessou o morro e do outro lado da nação ficou com medo ao ver que seu bloco talvez não pudesse agradar. As contas a pagar, fila pra pegar, senha pra rasgar, a fantasia. La force de la musique. La force de la musique. A força da arte. Em todos os âmbitos ela é esplendorosa. Arte sem ego. Arte pela pura beleza da existência, a arte de subsistir, porque os calos remetem uma história, né? Os calos nas mãos de um homem remetem uma história e merece respeito, e merece respeito, sem glamourizar. Glamour não tem nada a ver com nossa história. Sempre foi e sempre será um homem de coração puro. Ele sempre vai oferecer uma morada, um prato de comida. O resto é conversa. O resto é querer glamourizar a situação. O resto é querer se aproveitar da estética, da fonética, do vestuário e da criatividade de um povo que, de tanto sofrer, criou atalhos para sua subsistência. Às 4 da manhã ele acordou, tomou café sem pão e foi à rua por um bloco pra desfilar. Atravessou o mundo e do outro lado da nação ficou com medo ao ver. As contas a pagar, fila pra pegar, senha pra rasgar, fantasia. As contas a pagar, fila pra pegar, senha pra rasgar. Estandarte, pôs a alma pra lavar. Atravessou o morro e do outro lado da nação levou um susto ao ver um povo que não tem
precisa pagar, com vela pra pegar, senha pra rasgar, fantasia, as contas a pagar, com vela pra pegar, senha pra rasgar. Eu tô falando de atenção que dá cola ao coração e faz marmanjo chorar. Se faltar um simples sorriso, às vezes um olhar que se vem da pessoa errada. Não conta, a amizade é importante, mas o amor escancara tanto o que te faz feliz. Também provocador a cadência do surdo no coro que se forjou. E aliás, tá pra nós até o mais desandado. Dá o tempo na função quando percebe que é amado e as pessoas se olham. E não se falam, se esbarram na rua e se maltratam. Usa a desculpa de que nem Cristo agradou. Falou, você vai querer mesmo se comparar com o Senhor? Ô filho, você mexeu no cabelo. Quantos anos você tem, filho? 15 anos, ela cantou inteira a letra do crioulo, certo? E aí eles falam que não, que essa molecada só ouve porcariazinha, não sei o que, é os modinha. Quem é o fila da puta que vai falar que crioulo é modinha nessa porra? As nossas crianças, os nossos adolescentes estão muito bem, certo? Estão muito bem. Pelas ruas de 1 milhão de sentenças, as verdades são tuas. Você vai morrer e não existe paz. As outras verdades são mentiras bem contadas demais. O mundo gira, gira,
Do embrião que nasce amor também nasce a ira. A vida te traíra, seu corpo então caíra. Sinceridade no olhar, isso que as mina pira e faz os mano pirar. Algo vai vir te dirá, o tempo sabe das coisas, deixa que o tempo dirá. Quer ver o jogo virar, mas esse jogo é eterno. Ser julgado de que jeito, se tu já tá no inferno e me julga perdedor. Diz que quer ver o meu fim, porque na sua infância te fez arrogante assim. Já que Deus é o juiz, ele é o amarela. Vejo você na julgada, já que se vê você. Mas pode falar, pode dizer, pode xingar, pode bater. Porque a vida é de novo, mas eu vou pegar você. A vida me contou, mas não vou pegar você. Educação, por gentileza. Obrigado a todas as pessoas maravilhosas que faz, né, esse o nosso pagode, faz todo esse clima aqui. Vamos cantar um samba de um mestre, em homenagem a todos, hein? Todos os aniversariantes. Favela é reduto de poetas, entre becos e ruelas, poesia melhorará. A terra, quem te conhece por dentro, sabe o que eu estou vivendo, a noite da madrugada. Enquanto o menino trabalha debaixo de sal e farol, sonhando sempre a vida em favor, vou brilhando ali na tela. Favela é recanto de poetas, e de ricos e velhas, poesia mencionará. Favela, quem te conhece por dentro, sabe do seu sofrimento, a romper da seu valor, a pista na passarela da
minha gente. On the streets, my life pulsa. Crioulo.